hoje eu vou fazer uma slime super fácil. Pra quem não conhece slime, é isso aqui, ó. Mas eu tenho um negócio bom pra você. Se você botar gelada, ela fica quebradiça. Então sempre bote ela num lugar quente. Então vamos fazer. Primeiro você pega um tubo de cola. Não bote pouco, tá, galera? Bote muita cola. Vamos lá botar então. Ai, tem que ter muita força, gente. Eu tô treinando aqui, tanta força que eu tenho que botar. Aí depois você bota o corante, tinta guache que você quiser para colorir, menos canetinha. No meu caso, eu vou botar tinta. Ó, bote bem pouquinho, tá, gente? Se você quiser ficar escuro, pode botar na quantidade que você quiser. Mas no meu caso, eu quero amarelo escuro, então eu vou botar mais um pouquinho. Vai, bota. É bem difícil tirar a tinta. Nossa, amarelo não tá funcionando, não. Sai, amarelo. Sai, amarelo. Depois que você quiser, quando você tiver, tipo, já tá bom de tinta, aí você vem, pega os recipientes, bote água boricada. Gente, eu tô fazendo assim porque aqui o pote está quebrado, então por isso que eu tô assim, não dá pra ficar assim não. Bote quanto de água boricada você quiser pra botar ali. Aí depois que você tiver botado a quantidade que você quiser, bote só um pouquinho de bicarbonato, só um pouquinho, ok, gente? Senão a sua slime vai ficar muito dura. Bote, tipo, se você for botar um pouquinho assim, bota duas negocinhos. Aí você mistura, depois duas pitadinhas, mistura até o bicarbonato desaparecer, ó. Aí você bota na sua slime e vai misturando. Vai misturando, ó, gente, já tá pegando consistência da slime. Aí você bota mais um pouquinho. Deixa eu botar um pouco de água boricada para ter mais, que eu botei um pouco. Aí você bota, mistura, gente. Ó, se você quiser pegar a mão, tipo nessa consistência aqui, você pega. Mas aí você vai precisar de alguém para te ajudar a botar bicarbonato na mão e água boricada, para não grudar muito na sua mão. Aí você vai botando. Quando você achar que já tá bom, você vai misturar até ficar uma consistência boa. Ó, e ficou, ó. Então é esse o final do vídeo. Então, tchau, galerinha. Eu quero que essa média de like vai ser 100 likes só. Por causa que esse vídeo foi muito pequeno, mas mostrou coisa boa, ó. Eu acabei de fazer, ela tá muito boa, mas quando você bota no negócio gelado, ó, como ela fica quebradiça. E olha o que ela faz. Ela faz um barulhinho, sem espuma de barbear. Então, pra quem não tem essas coisas difíceis de achar, pega essas coisas aqui e mistura tudo. E também tem outra receita que eu vou falar pra vocês, mas no outro vídeo eu faço. Você bota cola, bota quanta parte de neve você quiser. Na verdade, bota cola, bota alguma coisa para colorir, bota pasta de dente, aí mistura, aí você bota aquele negócio do pé, aí só pode ser do pé, tá, gente? Aí você mistura, vai misturando até virar uma slime. E nesse caso, aqui é outro slime. Então, tchau, galerinha.